Киллджой, ты меня слышишь? Отправляйтесь на точку Танго. Мы скоро будем. Bem-vindos ao Dia do Santuário. Estou tudo. Uma celebração do legado da nossa cidade e do seu futuro. Num mundo próximo de um colapso climático, as Kingdom Industries juntam-se aos heróis de Omega, cobrindo uma cidade inteira com policarbonato infundido com radianite. Criando assim uma maravilha debaixo das ondas. Juntem-se a nós nesta celebração da cidade subaquática. Desfrutem das nossas acolhedoras ruas do centro da cidade. Visitem o Museu do Multiverso para um extenso olhar pelo passado da radianite e o seu papel no nosso futuro. Pedimos desculpa pela poeira transdimensional. Por favor, mantenham uma distância de segurança. Caia até. Nós somos Felicity. Natalia, nosso amor! Сейчас! Kingdom Industries. O seu futuro está seguro.